toca é um adianto, né? Estacionar é mais fácil. Chega mais rápido, ó, beleza. Hoje vamos tomar chuva, né? Ao que tudo indica, tomaremos uma chuvinha. Tudo que eu tô com os equipos na mochila. Pessoal, esse vídeo tá ficando longo já, né? Vou desligar. É isso aí, valeu. Até o próximo vídeo.